A noite de homem, você e eu, o que é que você acha? Aonde nós vamos? Caçar. Eu não consigo ver nada. Devemos ir mais devagar? Não, você está indo muito bem. Mas que desgraçada! Pra você também, safada! O quê? Nada não, filho. Vai, pisa fundo. Vai logo! Opa, fiz de novo. Eu não acredito nisso. Meu garoto! Não! Não fui eu! Eu achei que você não estava pronto, meu filho. Só que você nasceu pra isso. Ele esbarrou na prateleira. Não se preocupe com a sua mãe. Vai ser o nosso segredinho. Olha, passarinho.